Como treinei meus gatos? Como é que eu treinei meus gatos? E tem um gato, cara. The other one? Ah. The other one. É vídeo bom que você quer? Então toma. Boy. Ah. Hey guys. So I got a lot of questions isso, about how I train cara? my cats for my videos. And actually the secret is I only taught them a pod trick and the rest are just something I made them get used to. So I didn't really train Pô, them. isso que é But I qualidade, will hein? explain those Beleza, too gente. PTBet, colocar aqui pra galera. Aqui, ó. if you want to try some of those with your cats. So here's how I taught them a pod trick. Meu Deus, Lula, It's calmou, nothing cara. complicated. Calmou, I just did this every Vou time I ver. fed them. Vou ver First, alguns. grab their paw and let them get used to me doing that. Pelo menos Then um. once they get used to it, they will lift up their paw at some point, and then grab it and then feed them immediately. If you have more than two cats, Boa, having cara. one Que watch the bonitinho, other mas one do it scores. seems to help him understand Você what's precisa going on. adestrar a Nina? Can I have this paw? Ó. Ih, uma you. pouquinha. Can I have the other one too? Ah, Thank you. Okay. que gato lindo, mano. Oh, Oh, thank you. uau. Can I have the other one? Uau. Yes. Ah, ainda dá um lambidinho. Thank you. Cat paw. Ah. Can I Que have the other one? lindinho, cara. Meu Deus, vídeo cut, né? Vídeo fofinho. Cats are really curious, and especially living inside the house, they don't have much entertainment aside from what you give them. So anything new in the house is exciting. And Cara, eu interesting faço for às them. vezes com meus cachorros, não é brincando. Às vezes eu pego e pego, tipo, alguns alimentos, não coloco na boca deles, mas assim, ó. Só pra, tipo, eles sentirem o And they cheiro, just want sabe? to smell it and Vasilha e engage tal, with eu it. gosto de mostrar pra eles. So if you engage your kitties with your Egon, cooking a by Lilith. letting them smell the ingredients, then it's entertaining for them to watch what's going on. Eu gosto de fazer isso com os cachorros, eu gosto de fazer isso com os cachorros. Só pra eles entenderem, eu acho isso legal, velho. Eu que nem sabia que dava pra treinar gato, vou falar pra você que também eu não vou mentir. Eu não tinha pensado... Ah, o cara é artista ainda? Que isso? Eu não pensei nessa hipótese de adestrar gato também, Erika, eu não vou mentir, não. Bacana. Eu faço, cara, vocês fazem isso com outras pessoas? Eu faço muito com os cachorrinhos, velho. E de casa, eu mostro sempre o que eu tô... Tipo, eu tô fazendo... Eu dou uma... Só que assim, se eu faço isso com o cachorro ego, ele dá uma bocada, né? Aí acabou. Alguém me manda o vídeo da caverna, pede pro Drink que ele te manda, XZ. Se ele não conseguir te mandar, eu te mando no privado depois. Once they memorize the ingredient, they either lose interest Aí só, foda-se. or go crazy for it. Que isso? Ah, tu... Que lindinho, cara. Ó, ó. Pois é, nunca precisei ser deitar, treinado. Ah, ih, que isso, gatinha? Ih, meteu essa? Since my cats like watching outside, we got them a cage so they could go outside safely. Over time, they got comfortable and started trying to explore outside the cage. So then I started taking them out for walks. They were kind of Caralho, nervous mas first, é muito but they eventually comportadinho, é got used muito to it. regradinho. There's a doggy. Ó. Oh. Oh, there's a doggy coming. E... Ó, ó. Ó o cachorro. Olha, esse cachorro tem muito cara de cachorro, tipo BR, tá ligado? Não que tem, né, especificação de cachorro, mas tem muito cara de cachorro que eu já vi aqui. Yeah. O cachorro em short. Tá em short, dogão? I guess you're not really scared of doggies, huh? Vou ver um episódio de Chaves pra aquele que seu Madruga. É, tem copo. Sim, Erika. Pois é, não dá pra ver, Birkin. Que tem o famoso copirite, né, meu príncipe? What do you think it's gonna clean your body? What's up? Acaba que essas coisas, that cat filmes, name for séries, essas something? paradas a gente não pode ver, sabe? Ah, rabiscando na terrinha? Rabiscando não, brincando? Of course you have to sneeze. Que lindinho, cara.
okay, buddy? Oh, não é muito específico de achar esse When vídeo, Quaku got cara. used to that, I put him in the basket of my bike. He's pretty laid back for a cat, so he didn't really mind. And now he enjoys being in the basket and going for bike rides with me. Não, Of isso é course, muito all lindo. cats have different Vai! personalities, and some may not Nossa, ever be comfortable cara. going outside. Olha isso! Our cat Pokey gets really stressed out by car rides, so I don't take him with me. Some cats also startle easily and may run off if they suddenly get scared. It is important to pay attention to how your cat is Cara, olha acting esse and not sol. push him to do something he doesn't want to do. Even if your cat doesn't like going for walks or watching you cook, he probably has personality quirks that make him unique in other ways. Ah. Ah. Nagi likes to play fetch with plastic rubbers. Os gatos, mano, pega todas as embalagens aqui, as caixas aqui que ele recebe de coisa. Pokey is just Pokey. Vai pôr um Try lugar playing with your bonito, né? cat As in partes different rural, é ways, bonito, and you might bonito, find mano. something unique that he or she enjoys. Thank you for watching. Cara, que das horas esse vídeo. Mano, que simpatia, que coisa... Ih, falhou. Boa noite, meu lindo. Boa noite, como é que você tá, Netão? Tudo bom, mano? Que gato bonito esse preto. Calma, você tá falando do gato? Desse gato da tela ou esse gato da tela?